Será que a gente vai conseguir uma carga pesada dessa? O problema não é a subida, é a descida. Dá uma olhada nele. Ele está com medo porque tem uma carga leve. Mas na parte traseira, se faltar uma marcha ou o freio não funcionar, aí ele vai perder. Não dá só para pisar no freio? Com uma carga pesada assim, iríamos fritando. O que acontece se alguma coisa pular na frente e você tiver que frear? Não consegue. O que foi isso? Um Mazda. Suco de abacaxi sempre me dá gases, que droga. Escuta aqui, Wes. Se soltar, você vai a pé. Esse cara é muito ruim, agora está reduzindo. Deve ter guarda. Que isso? O que ele está fazendo? Não era o Mazda, não. Encosta! Eu já entendi o seu jogo, idiota. O Red vai tentar segurar a gente na subida. Vamos ver se consegue. Júnior! Está vinculado para a colina. Pise no freio. Pise no freio. Nada como o motor Caterpillar. Calma, Cruz. Você vai fundir o motor. Muito bem, veja isso. Mudar a marcha, tá fora. Cuidado! Cuidado, ele vai bater na gente. Tá bom, vou machucar ele só mais um pouco.
Lembra do que eu te falei sobre mudar de marcha e frear na hora certa? Lembro. É isso aí.